Esta reunião de ponto de situação entre o Conselho da União Europeia e a Comissão da União Africana, e a que o Presidente Charles Michel teve a gentileza de me convidar para participar, foi importante para fazermos o ponto de situação, como é que, apesar de toda a perturbação que a guerra introduziu ao longo deste ano nas relações entre a África e a Europa, têm avançado os projetos estratégicos que há um ano aprovámos na Cimeira UE-UA. E a necessidade de darmos agora um novo impulso na concretização destes projetos, além de mais porque a Europa mais do que nunca precisa de diversificar as suas fontes de energia, mas também porque precisamos de investir fortemente para dar ao continente que tem mais, o continente mais jovem do mundo, uma esperança renovada a estas novas gerações, e também concretizar os projetos de infraestruturas que estão previstos e que têm que se concretizar, designadamente os grandes corredores estratégicos que estão em curso. Bom, IAM tem feito um trabalho absolutamente extraordinário, sob a liderança do Dr. António Vitorino, e por isso tenho constatado um grande apoio à sua reeleição entre todos os países africanos, visto que houve um grande reforço da presença do IAM neste continente, nomeação do subdiretor-geral de nacionalidade nigeriana para a área das operações. O investimento financeiro feito pelo IAM na região teve um grande crescimento. A participação de funcionários africanos no IAM tem crescido significativamente e, portanto, essa presença do IAM aqui neste continente tem sido muito, muito significativa. O Pacto das Migrações é absolutamente essencial, porque nós somos vizinhos e, portanto, como toda a vizinhança, convive. E esse convívio tem que ser um convívio devidamente regulado, e não ser uma oportunidade para a criminalidade organizada e uma ameaça para a vida de todos aqueles que querem encontrar do lado de lá do Mediterrâneo novas oportunidades de vida. E nós temos que encontrar aqui uma solução que seja positiva para todos, porque a Europa indiscutivelmente precisa de mais recursos humanos. A África tem recursos humanos em abundância e, por outro lado, também a Europa tem que encontrar formas de ajudar a exportar postos de trabalho, a criar novos postos de trabalho no continente africano, para que não tenhamos aqui simplesmente uma perda de capacidade e de recursos humanos no continente africano, os mais qualificados em particular, e, pelo contrário, possam aqui desenvolver a sua vida e contribuir para o desenvolvimento dos seus países.